からやってな。していきます。ラウンド1。レディーゴー。A máquina está em bom estado geral, revisada, limpa. Nada para fazer. Uma marquinha de uso ou outra, de arrastar de um lado para o outro, mas perfeito. Para você que quer seu próprio fliperama aí, ou quer pôr no seu comércio aí para dar uma aumentada na clientela de moleque aí, rapaz. Ou para você que quer ter seu próprio fliperama, né, cara? Como eu tenho o meu. Como eu adquiri uma outra máquina, eu vou vender esse daqui. É isso.